Muito boa tarde, prezados companheiros. Muito boa tarde, prezadas companheiras. Desde a semana passada, a gente estava encucado para tentar entender uma nota fiscal que foi emitida no Paraná. Uma nota fiscal correspondente a um serviço prestado pelo Sérgio Moro a uma empresa de engenharia, AEM Consultoria em Engenharia. A primeira pessoa que trouxe esse assunto foi o Tacla Duran. Tacla Duran, falou o seguinte: se a empresa não tem comprovação da experiência efetiva na prestação de serviço, não tem empregados registrados para prestar esse tipo de serviço, são características da empresa de fachada. E mesmo assim, essa empresa emitiu uma nota de mais de R$ 800 mil para o Sérgio Moro. Uma empresa sem empregados, uma empresa que não tem condições de comprovar o serviço realizado, e emite uma nota de mais de R$ 800 mil para o Moro, por um serviço de consultoria na área de engenharia. Quando o Tacla Duran publicou pela primeira vez essa nota, eu até que já estou escaldado. A gente já fica escaldado com a verdade, com a mentira. Eu cheguei a pensar, porra, de novo, outra fake. É fake. Moro não ia emitir uma nota de consultoria na área de engenharia. Não é engenheiro? Como é que uma empresa de consultoria na área de engenharia vai emitir uma nota de mais de R$ 800 mil para o Moro? Então, a história toda muito esquisita, uma história toda muito mal contada. Uma empresa de Curitiba. E não é que o Tacla Duran tinha razão, gente. Não é que o Tacla Duran estava certo. E agora, então, o Moro, resolveu anunciar que houve um erro material na emissão da nota. Moro admite que houve um erro material na emissão da nota. Sérgio Moro admitiu que houve um erro na emissão da nota fiscal, que não tem nenhuma relação com os serviços prestados como consultor para Álvares e Marchal. Segundo a consultoria dos Estados Unidos, Moro teve sua prática originalmente estruturada no Brasil na AEM Consultoria em Engenharia. Segundo Moro, ele foi contratado por outra empresa, Álvares e Marchal Disputas e Investigações. Só que quem pagou o Moro foi a Álvares e Marchal Consultoria em Engenharia. Nós estamos falando de duas empresas diferentes. Que conversa esquisita essa, gente? Quem pagou para o Moro foi uma empresa chamada Álvares e Marchal Soluções de Engenharia, que não tem empregado, que não tem expertise na área, que não tem relatório de serviço prestado. Quem pagou o Moro foi essa empresa, mas o Moro teria prestado serviço para outro CNPJ. Gente, são CNPJs diferentes. São empresas diferentes. Agora o Moro está tentando justificar que foi um erro material, que não sabe se lá por quê. Ele prestou serviço para uma empresa, mas a nota foi emitida em nome de outra.
Coincidentemente, aqui emitiu a nota, não tem endereço, não tem funcionário, não tem documentação de serviço prestado, não tem expertise na área para contratar o Moro pagando uma fortuna. Mais de 800, 811 mil reais. 811 mil reais dessa nota. Então, gente, mais uma estripulia aí do Sérgio Moro. Agora, quando é pego com a boca da botija, ele diz o quê? Não foi um erro material. Erro material do quê? Não leu? Não leu quando recebeu o dinheiro? Quem é que tinha emitido a nota fiscal? Não achou estranho, não achou engraçado que um juiz, ex-juiz, receba um valor como esse para justificar uma consultoria numa empresa de engenharia? Que barbaridade, gente. Que vergonha isso, né? Então, quando o Takla Duran trouxe aquela nota, postou no Twitter dele aquela nota, muita gente falou, porra, onde é que o Takla Duran tirou isso? Capaz que o Moro ia fazer isso? Takla Duran botou aqui, apesar do alto faturamento, a empresa do Moro é nova. Nota fiscal 7. Nota fiscal do número 7. Sem comprovação, experiência efetiva na prestação de serviço, sem empregados registrados. Quer dizer, a empresa do Moro emitiu a nota do número 7, então é uma empresa nova. Não tem funcionários registrados. As características são todas características de empresa de fachada. 890 mil é o valor global da nota. Pagando os impostos, sobrou 811. Empresa que não tem. Uma empresa que tem o CPF, CNPJ. Não tem funcionários registrados. Não tem comprovação de serviços realizados. Não tem clientes. E só numa nota, 890 mil. História muito mal contada, viu, gente? Uma história muito esquisita. Uma empresa que não existe, Rose, contrata o Moro. Mas por que contratou o Moro? Num primeiro momento, uma empresa de engenharia. Mas por que contratar o Moro? Então, quanto mais esse assunto avança, mais esquisito ele fica e mais difícil ele fica, fica para justificar, até porque não tem justificativa. Como é que tu vai justificar o injustificável, né? Como é que você vai justificar o injustificável? Então, eu acho que o Moro, na realidade, está cada vez mais enrolado nessa história, está cada vez com mais dificuldade de encontrar uma explicação convincente. E é por isso que ele está nervoso, né? Por isso que ele está nervoso. Gente, quem ainda não deu like, pode dar um like aí. Quem não curtiu, pode curtir. Quem não compartilhou, pode compartilhar. Nós estamos comentando aqui a declaração do juiz Sérgio Moro, que foi pego com a boca na botija. Está sendo denunciado por sonegação por outros crimes. Agora veio dizer que foi um erro na hora da emissão da nota. Foi o erro na hora da emissão da nota. Empresa de consultoria tem 7 notas até hoje. São sequenciais, né? Tem 7 notas. Essa empresa de engenharia. Onde a gente já sabe que parte das notas foram para o Moro. Foram para o Moro. Então, aos pouquinhos, a gente vai fazendo com que esse novelo vá se desenrolando. Que a verdade vai aparecendo, cada vez fica mais evidente a falcatruagem dessa gente. Né? Para mim não é nenhuma surpresa, para mim não é nenhuma novidade, para mim não tem nada de novo aí nessa falcatruagem, né? Que envolve aí o Sérgio Moro.
Moro diz que é erro material. Me enganei. Me enganei. Me enganei na hora de emitir a nota. Mas recebi o dinheiro, diz o Moro, né? Eu me enganei, mas recebi o dinheiro. Né? Então, realmente é vergonhoso, né? Escandaloso que essa gente fez com o Brasil. Escandaloso. Agora o cara diz que o problema é erro material da nota. Erro, que erro material, gente? Esse papo de. Qualquer negócio, todo mundo diz que é inocente. Depois que são pegos, todo mundo diz que é inocente. Né? Para mim, não. A mim, eles não enganam.